Oi pessoal, tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos a mais esse vídeo. No vídeo de hoje eu quero trazer algumas ofertas e promoções de cozinhas Madeza. Eu vou deixar na descrição desse vídeo os links de referência de cada produto que eu vou mostrar aqui para vocês, ok? Já peço a vocês que inscreva-se no nosso canal. Espero que você goste do vídeo. Cozinha completa 100% MDF Madeza Smart Modulada de canto branco rústico creme de R$ 2.989,90 por R$ 2.299,90. Põe até 12 vezes sem juros no cartão de crédito. Cozinha completa Madeza Vicenza com armário e balcão sem tampo e pia. Rústico creme de R$ 2.859,90 por R$ 2.199,90. Põe até 12 vezes sem juros no cartão de crédito. Cozinha completa 100% MDF Madeza Smart Modulada de canto, frentes, branco, brilho de R$ 2.959,90 por R$ 2.269,90. Põe até 12 vezes sem juros no cartão de crédito. Cozinha completa Madeza Diamante com armário, balcão de pia e tampo branco de R$ 1.549,90 por R$ 1.189,90. Põe até 12 vezes sem juros no cartão de crédito. Cozinha completa Madeza Topázio com armário, balcão e tampo branco preto de R$ 1.679,90 por R$ 1.289,90. Põe até 12 vezes sem juros no cartão de crédito. Cozinha completa Madeza Ágata com armário, balcão sem tampo e pia rústico preto de R$ 2.859,90 por R$ 2.199,90. Põe até 12 vezes sem juros no cartão de crédito. Cozinha completa Madeza Lux com armário e balcão rústico preto de R$ 4.669,90 por R$ 3.589,90. Põe até 12 vezes sem juros no cartão de crédito. Cozinha completa Madeza Onyx com armário e balcão rústico de R$ 1.469,90 por R$ 1.129,90. Põe até 12 vezes sem juros no cartão de crédito. Cozinha completa Madeza com armário e balcão rústico branco de R$ 2.989,90 por R$ 2.299,90. Põe até 12 vezes sem juros no cartão de crédito. Cozinha completa de canto Madeza com armário e balcão preto de R$ 3.019,90 por R$ 2.319,90. Põe até 12 vezes sem juros no cartão de crédito. Cozinha compacta Madeza com armário e balcão branco de R$ 1.549,90 por R$ 1.189,90. Põe até 12 vezes sem juros no cartão de crédito. Cozinha completa Madeza Lux com armário e balcão, 6 portas, 5 gavetas, rústico carvalho, de R$ 4.809,90 por R$ 3.699,90. Põe até 12 vezes sem juros no cartão de crédito. Cozinha completa Madeza 100% MDF, acordes com armário, torre e balcão, sem tampo e pia, portas branco brilho, de R$ 2.729,90 por R$ 2.099,90. Põe até 12 vezes sem juros no cartão de crédito.
Cozinha completa madeza ágata com armário e balcão sem tampo e pia rústica, preto, de R$ 2.979,90 ou R$ 2.289,90 ou em até 12 vezes sem juros no cartão de crédito. Cozinha completa de canto madeza com armário e balcão branco de R$ 2.979,90 por R$ 2.289,90 põe até 12 vezes sem juros no cartão de crédito. Cozinha completa madeza Vicenza com armário e balcão sem tampo e pia rustic branco creme de R$ 2.989,90 por R$ 2.299,90 ou em até 12 vezes sem juros no cartão de crédito. Cozinha completa 100% MDF madeza Smart modulada com armário, balcão e tampo branco rustic creme de R$ 2.339,90 por R$ 1.799,90 foi até 12 vezes sem juros no cartão de crédito. Cozinha compacta 100% MDF madeza Smart 190 cm com armário, balcão e tampo frentes branco brilho de R$ 1.489,90 por R$ 1.139,90 ou em até 12 vezes sem juros no cartão de crédito. Cozinha compacta 100% MDF madeza Smart 170 cm modulada com armário, balcão e tampo frentes branco brilho de R$ 2.039,99 por R$ 1.289,89 põe até 12 vezes sem juros no cartão de crédito.